A chegança é um dos mais antigos bailados folclóricos brasileiros, executado geralmente ao ar livre. Trata-se de uma dança dramática baseada nas antigas tradições da Península Ibérica e representa a luta dos cristãos pelo batismo dos mouros. A chegança teve início no século XIX e logo se popularizou no Brasil. A chegança é um folclore bom, educado, é de um folclore direito, de gente de idade, de novo. Eu venho através de meus pais. Aos meus 7 anos, meus pais já faziam parte. E aí foi que deu aquele incentivo, porque na vila onde a gente morava, era pouca assim a história, né? Não tinha muito cultura. E aí foi criando, aos poucos, aquele pessoal ali da comunidade se juntou entre amigos e vem fazendo esse trabalho até hoje. O termo chegança tem origem no verbo chegar, que significa dobrar as velas na chegada de um navio. A performance dos brincantes acontece sempre no período natalino, na porta de uma igreja. Uma embarcação de madeira é utilizada para o desenvolvimento das jornadas. Da chegança se apresentam vestidas de marinheiro, em azul e branco. Na encenação, elas são tripulantes de uma embarcação em viagem, cada uma com sua patente ou posto. Apenas o padre, o rei e os mouros usam outra tonalidade. Temos o personagem do capitão piloto. O capitão piloto é quem coordena a embarcação, todo o enredo da chegança. Temos também o padre. Temos general, temos primeiro tenente, segundo tenente, os calafatinhos. Os calafatinhos são as personagens feitas pelas crianças. Um acadêmico, ao olhar para a chegança, vai perceber ali alguns elementos muito interessantes. Como, por exemplo, na Mourama, né, onde a população muçulmana é encenada, você tem o rei de Alexandria, você tem informações sobre Carlos Magno, né, que são personagens do período medieval, só que o brincante, aquele que faz parte do grupo folclórico, ele tem uma visão de que aquilo é importante, mesmo sem saber ao certo de que se trata, e que aquilo é significativo, porque ela veio do pai, veio do avô, veio do bisavô, né? Ou seja, eles preservam a tradição tal qual era. Isso é interessante porque você vê dentro da própria chegança, Santa Cruz lá de Itabaiana, alguns elementos que hoje já estão em desuso em outras cheganças. Os ritmos são diferenciados. Para cada ambiente, um ritmo diferente. Na igreja, local de oração, ele é reduzido. E os brincantes fazem o movimento das ondas do mar, que chegam aos pés da Virgem do Rosário, saudando a santa. Viva! Sou eu capitão de mar de guerra, com honra de comandante. Com isso eu tenho a triunfante com a minha marujada. A minha listada é patente.
A ela eu devo proceder. Viva o Rosário de Maria e a ela agradecer. Os brincantes enfrentam várias jornadas durante a apresentação. O embarque dá início à viagem por mar. Cada enredo, cada parte tem um significado. Aí o que é que eles fazem? Vão botar, eles vão contar desde das dificuldades, das dificuldades no alto mar. As lutas também, que depois quando chegam em terra. E cada parte dessa, ela é feita ao som dos pandeiros. O único instrumento musical da chegança é os pandeiros, são os pandeiros. A nau perdida é a tempestade. Grande contra o desentendimento entre o piloto e o patrão. História, entendeu? Que essa história é toda encenada. Ela tem 52 partes. A mourama, o combate, é o ponto alto da chegança, quando a luta é travada entre os mouros e os cristãos. Marujada, senhor! Missão cumprida. Graças a Deus. Virgem Maria Rosário, Nossa Senhora Aparecida, que Deus acompanhe nós todos nessa Amém. Luta de vida. A chegança representa um enredo dramático, feitos náuticos, mostrando a vida dos marinheiros em alto mar e as lutas entre cristãs e mouro, ou seja, uma luta contra o paganismo, onde os protagonistas cristãs vencem os antagonistas mouros, que após a derrota, finalmente são batizados segundo o cristianismo. A apresentação da chegança tem duração de 60 minutos. O enredo é desenvolvido à base de declamações, com cantos, música e dança. Vai, camerino, vai de festa na farmácia. Vai, camerino, vai de festa na farmácia. Me traga medicina na minha alma de aplicada. Me traga medicina na minha alma de aplicada. O instrumental é formado por um pandeiro e um apito, usado pelo piloto ou general para a mudança do ritmo, que acelera ou diminui durante a apresentação. Na chegança, os brincantes se posicionam em fileiras, lado a lado, um de frente para o outro.
movimentação dos pés é mínima. Eles apenas movimentam o corpo de um lado para o outro, acompanhando o balanço do mar. Segundo o professor Vanderlei Menezes, a chegança revive em território brasileiro as tradições ibéricas. Boa parte dos estudiosos de folclore no Brasil, eles situam, né, a chegança como um alto folclórico vindo de Portugal. Né? Era muito comum nas aldeias portuguesas se fazerem encenações folclóricas acerca da luta entre cristãos e mouros. Porque durante a história de Portugal, no começo da formação do Reino de Portugal, aí eu estou falando do século XII, século XIII, os embates entre os cristãos portugueses, né, e os mouros, que habitavam aquela região da Península Ibérica, foram bastante violentos e intensos, bem como os contatos culturais entre essas duas civilizações, a cristã e a muçulmana. Né? Então, boa parte dos cristãos portugueses resolveram representar isso, né, nas suas festividades, na frente das igrejas, né, mostrando esse embate, né, entre esses dois mundos. Sendo que, na chegança, as cores predominantes são o azul e o vermelho. O azul representando a cristandade e o vermelho representando a religião islâmica, os muçulmanos, os mouros. Né? Aqui em Sergipe, o grupo mais antigo é a chegança de Itabaiana, no Agreste do Estado. São brincantes de uma mesma família e amigos que se reúnem pelo amor à manifestação popular. Dança, música e encenação. Há mais de 70 anos é assim. A chegança a Santa Cruz nunca interrompeu as suas atividades. Tudo isso graças ao amor e à dedicação do mestre, seu Zé de Biné, que aos 85 anos faz questão de assistir às apresentações do grupo. Eu comecei bem com o menino. O menino com aquela coisa de lata de goiabada. E eu fiz em pandeiro e comecei. E as músicas, o senhor aprendeu com quem? Ah, com um senhor chamado Manuel Lourenço do Rio. E o senhor lembra quando começou a chegança? 10/4/47. 10/4/47. E o senhor levou também os filhos do senhor para brincar, foi? Levei. Porque eu achava que um filho meu podia ser um componente da chegança. Meu pai, que é Zé de Biné, José Serafim de Menezes, ele trabalhava em uma fábrica de algodão e tinha um colega dele que tinha participado de uma chegança em Alagoas. E aí começou a contar para ele como era o folguedo, explicar a parte, e aí ele se interessou. E de início, meu pai convidou as pessoas da família e amigos da fábrica para poder montar a chegança. Senhor José Serafim de Menezes, da Biné, ele é o mestre. É aquele que detém o conhecimento. Ele é o homem que sabe os cânticos, que dá todo o ritmo, né, na encenação e é o fundador do grupo. Então, quando eu estou falando do Sr. Zé da Biné, eu estou falando de uma referência cultural. Para se ter uma ideia, né, a única estátua de uma pessoa viva lá na cidade de Itabaiana é a dele. Quando se fala em cultura em Itabaiana, uma das coisas que nós vemos à mente de forma imediata é a chegada de Santa Cruz, por causa do trabalho cultural que esse homem realizou. A gente ouve meu comandante, agora eu venho lhe avisar. Santa Cruz chegou no posto, mas a pista marítima começou a tratar. E seu Zé de Biné mantém amigos fiéis entre os membros do grupo. Seu Jonas, de 69 anos, trouxe duas gerações para participar. O filho e o neto. Está no grupo desde os 25 anos. A chegança eu sinto muito prazer dela. Porque eu brinquei em muitas partes dela. O primeiro embaixador, depois fui para contramestre, já fui para comandante e hoje sou capitão-tenente. O filho e o neto dançando por perto é pura emoção. Aqui a família se encheu de amores pela chegança. É uma coisa que a gente faz com amor, tem carinho, conta a história do marinheiro,
conta a vida, então a gente vai sempre passando, né? E eu, com o orgulho que eu tenho de meu pai já ser uma pessoa entregante, antigo, há mais de 50 e tantos anos que ele vive. E aí a gente vamos carregando, né, essa missão com muito orgulho. Hoje eu já tenho um filhozinho que já me acompanha com idade de 6 anos. Até quando você quer fazer parte da chegança? Até eu ficar adulto. Nesse clima de família unida e amor pela cultura popular, a chegança vai ganhando espaço e se firmando na tradição. São 7 décadas de dedicação. Assim, estar à frente, levando isso. De início, assim, é uma coisa prazerosa, né? Porque meu pai, ele dedicou esses 70 anos, a vida dele, a esse grupo, a Chegança Santa Cruz. Então, assim, é uma coisa de tradição mesmo, de família, de estar hoje aqui fazendo o que ele dedicou para a vida dele. Meu comandante, agora eu venho lhe avisar. Santa Cruz chegou no porto, mas a pista marítima não se vai pra cá. Esse senhor, meu comandante, cada polícia tem seu terror. É quando bater meia-noite, eu vou falar com o almirante para atacar o vapor. Cada polícia tem superior. E quando bater meia-noite, eu vou falar com o almirante para atacar o vapor. Cada polícia tem superior. E quando bater meia-noite, eu vou dar ordem aos marinheiros para atacar o vapor.